Obrigado, Bruno. Então, bom, eu gosto de começar as palestras pelo fim. Porque, assim, geralmente você assiste um cara falando horas e horas e horas, e aí no final ele deixa vocês fazerem umas perguntas. Só que eu percebi que é muito mais legal você deixar as pessoas fazerem perguntas primeiro. Porque, geralmente, se o cara senta para assistir uma palestra, alguém tem alguma noção a respeito do assunto e deve ter já alguma dúvida. Então, eu só vou começar a palestra depois que 3 pessoas da plateia tiverem feito perguntas, 3 pessoas diferentes. Tá? Alguma pergunta sobre Python. Tá? Alguém tem alguma pergunta sobre Python? Levanta a mão. Ó, é o seguinte, nós temos um problema, porque se ninguém fizer uma pergunta, não vai começar a palestra. Excelente pergunta. Como que é o seu nome? Daniel. A pergunta do Daniel é, para programar Python para a web, necessariamente precisa de um framework? Não, não precisa. Porém, eu acho que... Bom, eu... 100% das pessoas que eu conheço que ganham a vida programando em Python para a web usam um framework, tá? Mas não é necessário. Acontece que é o seguinte, Python é uma linguagem simples, uma linguagem ágil, que nasceu orientada a objeto, é uma linguagem que já tem 20 anos de idade, nasceu um pouquinho, alguns meses antes do Java, tá? E por ser uma linguagem que já tradicionalmente era orientada a objeto, quando começou o desenvolvimento web, foi natural a comunidade Python começar a desenvolver frameworks. Isso, agora, por exemplo, no mundo PHP, você está vendo agora essa tendência. Por quê? Porque o PHP não era realmente orientado a objeto até a versão 5. Né? Na versão 4, introduziram algumas características de orientação a objeto, mas não muito completas. E aí, agora, na versão 5, à medida que está se solidificando a característica de orientação a objeto do PHP, todo mundo pode observar esse fenômeno da proliferação dos frameworks e está se tornando a melhor prática de desenvolvimento web em PHP o uso de frameworks. Né? Então, no Python, isso é uma tendência mais antiga. Por exemplo, eu trabalho com Python desde 98. Tá? Eu desenvolvi sistemas de publicação de notícias para megaportais brasileiros. Quem conheceu o UOL? Lembra do UOL? Todo brasileiro... Ah, você trabalha no UOL? Então, no UOL... Na verdade, existiram 2 BOLs. Eu trabalhei para os 2. Tá? Eu fui diretor técnico do primeiro BOL, na Abril, em 96. E depois eu fui fornecedor de serviços para o BOL do UOL, em 99. Tá? Então, o sistema de notícias do BOL, desse segundo BOL, que publicava mais de 2.000 páginas por dia, de feeds automatizados, de agências de notícias... Previsão do tempo de milhares de cidades, um monte de informação, era tudo publicado por robôs escritos em Python. Isso já em 99. Tá? E a gente já usava um framework naquela época, chamado Zoop. O Zoop é um framework muito complexo. Hoje em dia eu acho que ele ficou complexo demais para a maioria dos casos, mas é uma opinião pessoal minha. Tá? Mas ele é usado, por exemplo, em vários sites do governo federal, como base do Plone, que é um sistema de publicação tipo Joomla, que é escrito em Zoop. Então, muito obrigado pela primeira pergunta. Talvez agora essa resposta tenha inspirado alguém a fazer uma segunda pergunta sobre Python. Ela levantou primeiro. Qual a sua opinião sobre o Web2Py? É um framework promissor, assim como o Django foi, como o Django está sendo? É um framework que vai ter futuro, assim, como o Django está tendo. Excelente pergunta. Eu conheci o criador do Web2Py o ano passado na PyCon em Chicago. O nome dele é Massimo Di Piero, um cara muito simpático. E é o seguinte, esses produtos são concorrentes, tá? Mas, felizmente, eu acho que é uma característica legal do Python e do PHP também, o fato de que não existe só um framework web. Tá? Porque uma linguagem rica e uma comunidade rica deve ter opiniões diferentes a respeito de o que é um bom framework, o que são as características desejáveis de um framework. Né?
Então, o Web2Py eu acho muito legal. Eu trabalho atualmente com Django. Tá? Na empresa onde eu trabalho na Bireme. Tá? Se você procurar no Google Bireme, que antigamente significava Biblioteca Regional de Medicina, ou se procura bvs.org.br, a Biblioteca Virtual em Saúde. A Bireme é a maior biblioteca digital do Hemisfério Sul. Tá? E eles trabalham principalmente com PHP lá, mas eu fui contratado lá há 6 meses para introduzir Python também como uma alternativa para determinados projetos que a Bireme sentiu que o Python atenderia melhor do que o PHP. Tá? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, então, sobre os frameworks, né? O Web2Py, eu não conheço ele tão bem quanto eu conheço o Django. Eu acho que ele tem futuro, porque ele já tem bastante gente usando, inclusive no Brasil. Tá? Eu conheço um pessoal do Rio que já desenvolveu vários sites de porte legal. Com o Web2Py. Tá? Uma característica muito legal do Web2Py, que é uma vantagem em relação ao Django, é que o Web2Py ele já está totalmente integrado ao Google App Engine. O Google App Engine, quem já ouviu falar do Google App Engine? Ah, legal. Então, o Google App Engine é um serviço de hospedagem que o Google oferece, de graça. Depois, a partir de certos limites, você tem que pagar, mas a maioria dos sites que começam podem usar de graça durante meses ou anos até, a vida inteira. Enfim, e ele suporta Python, suporta parcialmente o Django, mas o Web2Py foi adaptado de forma que ele funciona completamente no Google App Engine. Então, é uma vantagem do Web2Py em relação ao Django. Tá? E a terceira pergunta sobre Python... Ah, Eva, desculpa. Eu queria saber se existe realmente alguma diferença entre o Python compilado e o não compilado, e se há alguma maneira de proteger o Python para a web, se tem alguma forma de você compilar o código, enfim, para que ele não seja acessível. Bom, tá, é assim, como é que funciona o lance de compilação no Python? Bom, primeiro eu queria fazer um comentário, tá? Eu tô vendo que é uma plateia hardcore. Pelas perguntas que apareceram, essa pergunta é uma pergunta hardcore, aquela pergunta é uma pergunta hardcore também. E é o seguinte, né? O que eu trouxe para a Campus Party, porque eu já tive nas outras duas Campus Party, né? E eu acho que esse clima aqui, eu não me sinto à vontade, eu nem acho que é o ambiente adequado para aprofundar muito tecnicamente. Tá? Então, eu até trouxe uma apresentação que não é minha, é de um outro colega da Associação Python Brasil, que é uma apresentação sobre o que é Python e quem usa Python e tal. É uma apresentação mais marqueteira, mas que pode ser útil para quem gosta de Python, porque são argumentos que você pode usar para vender a ideia de Python para os seus clientes ou na sua empresa, etc. Tá bom? Mas, enfim, agora voltando à sua pergunta. O lance de compilação no Python é muito parecido com o lance de compilação no Java. Tá? Pouca gente sabe disso, quer dizer, pouca gente de longe, né? Mas se você for no site do Python, você vai ver isso facilmente. Então, qual que é o lance? A linguagem, o código-fonte, ele é interpretado para um bytecode, e esse bytecode é que é executado. Tá? Se você roda um script direto, ele faz essa compilação em memória. Mas se o seu script invoca outro módulo, no momento dessa invocação, para evitar ter o trabalho de recompilar o outro módulo, ele salva o outro módulo compilado com a extensão PYC. Então, é assim, para quem conhece Java, um arquivo .java é um arquivo fonte, e um arquivo .class é um arquivo compilado, né? E um jar é um zip com arquivos compilados dentro, né? Então, no Python, a gente tem essas três coisas também. Um arquivo .py é o código fonte. O PYC é um arquivo compilado que você pode distribuir só ele, e ele roda em qualquer plataforma, então funciona como um .class. E no Python a gente usa simplesmente a extensão zip. Um diretório zipado cheio de arquivos PYC ou PY pode ser usado como se fosse um jar. Tá bom? Então, essa é a primeira parte mais técnica da pergunta. Em relação ao segundo aspecto, assim,
o negócio do cara acessar o código, isso aí tem vários aspectos, né? Mesmo o PHP, que geralmente é feito o deployment do PHP no fonte, num site bem feito, com medidas de segurança, ninguém vai conseguir acessar o fonte, pelo menos não de fora, né? No Python, isso é ainda mais verdade, pelo fato de que a gente tem essa prática de sempre usar frameworks, e os frameworks costumam proteger muito mais o acesso ao sistema de arquivos, entendeu? Do que aquela estrutura do PHP em que o acesso à URL que a pessoa está acessando em PHP, ela é o caminho do sistema de arquivo, né? E nos frameworks, não, né? A URL é uma coisa artificial que é montada de acordo com uma lógica da aplicação. Você não, é mais, muito mais difícil o cara ter acesso aos arquivos mesmo. Tá? Se a sua preocupação é uma preocupação de ordem comercial, que você quer vender o sistema para as pessoas instalarem e não quer que elas façam engenharia reversa, eu vou te falar uma coisa. Não é muito viável proteger o ponto .pyc, assim como não é muito viável proteger o ponto .class. Porque existe um monte de ferramentas que fazem descompilação, tá? E o cara pode ter acesso ao fonte a um fonte reconstruído de novo, tá bom? Então, eu acho que a melhor forma de você evitar esse tipo de coisa, na verdade, é outras formas. São formas contratuais, etc. e tal, entendeu? Bom, então, completamos a nossa cota inicial de 3 perguntas. E aí eu vou apresentar a palestra. Mas antes eu queria mostrar 2 exemplos de programação Python para vocês. Um é esse daqui, né? Esse daqui, um dia, eu estava meio sem serviço. É raro isso. Mas, felizmente, eu não gosto de futebol. Então, às vezes, domingo à tarde, quando está todo mundo assistindo futebol, eu sento e programo um pouquinho. Aí é o seguinte. Isso aqui, o que é? Está dando para ver? Foi um dia, a viagem era. Como é que seria um relógio digital em algarismos romanos, né? E uma das coisas divertidas disso foi pensar como é que seria o layout. Porque nos algarismos arábicos, eles têm uma lógica, né? Que eles crescem da direita para a esquerda, né? Mas os algarismos romanos não têm essa lógica, ó, tá vendo? Ó? Tem uma... Porque o que eu queria aqui é que o número de maior valor, no caso o L, o dígito, né, de maior valor, é ele que dita o layout. Porque se não tivesse isso, a primeira vez que eu fiz, não tinha essa lógica, ficava sambando o número. Não dava para ler. Está vendo aqui? Ó, ele não está sambando, ele está crescendo de um jeito organizadinho. Isso é porque eu fixei o layout. Tá? Mas, enfim, é uma brincadeira que eu fiz com o Pygame, que é um kit, uma biblioteca para desenvolvimento de games multiplataforma, tá? Que funciona desde o iPhone até, sei lá, computadores Windows, Linux, macOS, etc. E eu vou mostrar um outro programinha feito em Pygame para vocês verem como é legal. Como é simples, na verdade. Isso aqui, na verdade, essa versão que eu estou mostrando não está feita em Pygame. Eu tenho essa versão, esse software feito em Pygame também. Tá? Se vocês quiserem, todo o código-fonte que eu vou mostrar aqui, o que eu uso quando eu dou aula, eu dou muitos cursos de Python também nos fins de semana, eu trabalho na Bireme durante a semana, mas eu costumo dar aula de Python aos sábados. Todo o código-fonte que eu uso nos meus cursos como exemplo tem num repositório do Google chamado propython.googlecode.com. Tá? propython.googlecode.com tem centenas ou milhares de exemplos lá, pequenos, de demonstração de várias tecnologias Python. Isso aqui é uma demonstração de Pygame, né? E o lance é o seguinte, isso aqui não é feito com nenhuma IDE mirabolante, um sistema de geração de código, não. Eu sentei e escrevi com esses dedinhos aqui cada linha de código que faz esse negócio funcionar, tá? E olha o que isso aqui faz. Ó. Tá vendo? Eu posso pilotar a nave e tal. Tá? Bom. Agora eu vou mostrar o código-fonte.
Uma pergunta frequente que as pessoas fazem a respeito de Python é: que IDE vocês usam para programar em Python? Isso é uma pergunta curiosa, porque é o seguinte: a maioria dos programadores Python não usa IDE nenhuma. Porque Python é uma linguagem tão concisa, você escreve tão pouco para obter resultado, que dá preguiça de aprender a usar o Eclipse, entendeu? Para poder produzir. Tem outras linguagens que realmente você não dá para trabalhar sem uma IDE, porque são muito verbosas, mas não é o caso de Python. Olha quantas linhas de código tem essa demonstração. 77 linhas de código. Tá? E, veja bem, é programação orientada a objeto, com classes e tudo. Tá? Por exemplo, um outro motivo pelo qual você não precisa de IDE para trabalhar em Python é que em Python você não é obrigado a botar uma classe em cada arquivo. Você pode fazer um programa com várias classes, tudo num arquivo só. Então você não tem que ficar pulando de um arquivo para outro, e isso facilita muito a vida do programador que não... Né? Bom, então, ó, tá vendo? Ó, só para... Se alguém não conseguiu anotar, eu vou mostrar aqui o repositório de código onde está esse lance aqui que eu mostrei, tá? Ó, é esse aqui, ó. Tá, ó. Pro Python, tá? Eu sou o Luciano Ramalho. Eu nem me apresentei. Ah, não, o Bruno me apresentou. Então, eu sou o Luciano Ramalho. E tem essa moçada aqui que já contribuiu coisas com esse repositório, tá, ó. E aqui, ó, tem muita coisa para você que está aprendendo Python, ou, por exemplo, se você... Ah, eu já sei Python, mas eu nunca fiz um programa que mexe com XML. Então, se você entrar aqui, ó, em algum lugar, que agora não sei onde está, aqui, ó, tem exemplos de... programação Python com... Ah, não. Isso aqui não é. Isso aqui é outra coisa. Bom, enfim. É um pouco bagunçado isso aqui. É mais ou menos que nem um sótão, assim, sabe? Mas tem bastante coisa aqui. Eu juro que tem uma coisa de... Enfim, sei lá. Tem alguma coisa de XML aqui, mas eu não estou achando. Como é que lê um arquivo CSV, por exemplo? Uma dúvida comum, tá? E aí é super simples e tal, tá bom? Então, esse é o projeto ProPython, onde eu vou juntando aí, já estou juntando há 10 anos, sei lá, exemplinhos de programação em Python. Bom, agora vamos à palestra em si. Vamos. Então, é assim, ó. Então, essa apresentação não fui eu que fiz. Eu pedi autorização para o Marco André, que é meu amigo, tá? Para usar ela aqui, porque, para falar a verdade, eu vou começar uma oficina, duas oficinas de Python esse sábado aqui em São Paulo, e eu estou preparando elas, e eu trabalho durante o dia na Bireme, então eu não tive tempo de fazer uma apresentação especial, e essa apresentação é muito boa, tá? 10 razões para usar Python. Eu vou passar meio rápido, porque eu também quero, no final, voltar a mostrar um pouco mais de código e tal, tá bom? Bom, eu não vou falar quem é, eu não sou esse cara aqui, tá bom? Daqui a pouco eu vou mostrar um slide que fala sobre mim. Mas é assim, então Python tem uma historinha, isso não é muito interessante. Primeira razão, Python é legal. Tá?
que significa isso? Você faz coisas práticas em Python com poucas linhas de código. Tudo isso aqui são programas completos. Tá? Por exemplo, se você me der um arquivo cheio de números, eu consigo somar esses números e exibir o resultado em uma linha de código em Python. Tá? Depois, se vocês quiserem, eu posso mostrar como é que faz isso. Tá? Bom. Tem pequenos exemplos de código em Python. E lá naquele site ProPython que eu falei, tem um monte de mais. Outra razão que é legal. Python já vem com os acessórios, né? O slogan em inglês que o pessoal usa é Batteries Included, né? Pilhas incluídas. Que você baixa o Python em qualquer plataforma. Você baixa o Python no Linux. Ou no Linux não precisa baixar, tá? Eu não conheço nenhuma grande distribuição Linux atual que não venha com Python pré-instalado, porque o Python faz parte da infraestrutura do Linux, tá? Em particular, o Ubuntu Linux, que é a versão que eu uso, o pessoal do Ubuntu é fanático por Python. Tanto que a gente, é uma distribuição que a gente usa com tranquilidade, porque os pacotes são super atualizados. Você dá apt-get install, você vai olhar no código, sabe, no site do cara, e é a mesma versão que você está rodando no pacote. Tá? Então, olha aqui, ó, por exemplo, isso aqui é um exemplo, o primeiro exemplo é um exemplo que lê uma página e sei lá o que faz. Não fui eu que fiz esse programa, né? Mas, enfim, se eu tivesse mais um minuto, eu diria para vocês, mas eu não estou a fim de ficar lendo o código do Marco André aqui, tá bom? Ok. Bibliotecas, tá? Tudo isso são bibliotecas que já tem disponíveis. Tá? Outra razão. Python é utilizado lá fora. Tá? Isso daqui, ó. Isso aqui foi o Érico, que é um amigo nosso que está ali. Aliás, hoje é aniversário do Érico. Parabéns, Érico. Ah, então é mentira. Tá bom. Então é algum Facebook que me avisou sem... Deixa eu pegar o meu laser aqui. Então, ó, isso aqui é o seguinte, ó, nesse site Web Archive tem páginas importantes da web arquivadas para todo sempre, pelo menos até que os ETs cheguem e tomem conta da gente, né? Mas enfim, lá tem uma página do Google quando ele ainda era incubado dentro da Universidade de Stanford, e naquela época tinha um link About na home do Google. Quando você clicava no link About, você ia parar nos créditos. E olha aqui qual é a única linguagem de programação que aparece. Tá? Na verdade, a linguagem C está incluída implicitamente aqui por causa do GNU. Tá? Então, o Google originalmente foi feito em C e Python. Tá? E hoje em dia, o Google tem mais de 2 milhões de servidores, ninguém sabe quantos, as pessoas estimam, né? Provavelmente as empresas mais capacitadas para estimar quantos servidores o Google tem são as empresas de energia elétrica. É verdade. Você sabe o que me contaram outro dia? Eu acredito que é verdade. Que o Google ainda não tem um data center no Brasil porque a energia elétrica no Brasil é muito cara. Essa é a escala dos caras, né? Então, todos os servidores do Google rodam Python, porque Python é a linguagem de administração de sistemas do Google. Não é Bash, não é Perl, é Python. Tá? Mas, além disso, o Python também é usado para desenvolver produtos. Em particular, o YouTube é feito em Python. E o YouTube já era feito em Python antes de ser comprado pelo Google. É importante vocês saberem isso. Eu até meio que lamentei a aquisição, porque a gente tinha 2 mega cases e agora a gente só tem um. Porque, né? Mas, enfim, o YouTube é feito em Python também. Tá? Mas isso é só um exemplo, tá? Tem depoimentos do Google falando sobre isso e tal. Tá? Tá? A Industrial Light and Magic, que é aquela mega produtora de computação gráfica, tá? É assim, ó, na área de computação gráfica aconteceu um fenômeno. Ó, parece papo de vendedor, mas é verdade o que eu vou contar para vocês. No começo do ano eu vendi um curso para uma empresa de computação gráfica. Eles vieram me procurar, queriam um curso de Python. Aí, na conversa com o diretor lá, mas por que vocês estão interessados em Python? Aí ele falou assim,
cara, é o seguinte, há 2 anos atrás, tinha várias pequenas linguagens de scripting que eram usadas na computação gráfica, disputando espaço. Agora acabou essa guerra, o Python dominou todos os espaços. Tá? E começou de cima para baixo, não foi de baixo para cima. Entendeu? Começou nas mega produtoras, Industrial Light and Magic, Weta, que começaram a usar Python nos seus pipelines de produção. Tá? E foi descendo para o low-end. Por exemplo, o que é considerado low-end? Maya e Autodesk, e Maya e 3D Max, que são produtos da Autodesk. Né? Então, esses dois, o Maya tinha uma linguagem de scripting embutida, ainda tem, chama Mel. Mas há 2 anos atrás, a Autodesk incluiu Python no Maya. Entendeu? E eles não fizeram isso porque eles adoram Python. Na verdade, eles fizeram porque eles já tinham o Mel. Mas eles fizeram isso pressionados pela indústria, pelo mercado, entendeu? Não, se não tiver Python, não é sério esse negócio, entendeu? Esse é o estado do Python na computação gráfica hoje. Tá? Bom, DreamWorks, tá? É um monte de exemplos. O ETA, do King Kong, do Avatar, né? Aliás, uma coisa que eu babei no Avatar é que no final tem os créditos, aqueles créditos quilométricos de megaproduções, né? E tem 5 minutos de créditos da UETA, normal, a gente já tinha visto isso no Senhor dos Anéis, no King Kong e tal. E depois tem mais 5 minutos da ILM, da Industrial Light and Magic, que é uma, né, do Star Wars, etc. E eu nunca tinha visto um filme com as duas, porque as duas são tão grandes que o filme, para precisar do serviço das duas, tem que ser grande pra cacete. Né? Eu achei impressionante isso aí. Né? Olha, todos os celulares da série 60 da Nokia rodam Python. E é muito fácil, mas assim, trivialmente fácil. É tão fácil que tem posts no blog da revista Info que dão introdução à programação Python na série 60 da Nokia. Tá? Bom. Tá? Bom, Python também é usado aqui dentro. Tem empresas, tá, como a Sync, que desenvolvem aplicativos de gestão comercial. O framework chamado Stock, que eles usaram para desenvolver esse aplicativo, é totalmente open source. O aplicativo em si é open source. Tá? Esse aqui não é open source, mas é uma empresa que tem milhares de instâncias desse produto de automação de postos de gasolina espalhados pelo Brasil. Tá? O INDT, que é o Instituto Nokia de Tecnologia, que tem um laboratório em Recife e outro em Manaus, eles usam Python massivamente. O Invesalhos, a Tatiana estava aqui, aquela moça bonita que estava aqui conversando com o Bruno antes. Quem viu a palestra da Tatiana? Babante, né? Então. Feito em Python. Tá? Python é muito usado na web. Tá? Por exemplo, o site da Novel, o site da CIA. Aliás, contar uma coisa. Esses sites são feitos em Plone, que é um framework muito, muito, muito impressionante. De gerenciamento de conteúdo que atende às necessidades mais complexas de gerenciamento de conteúdo. Por isso ele ganha grandes contas, como do governo brasileiro, da OAB, etc. e tal. Mas um caso interessante é o seguinte, eu estava numa conferência de Plone lá na Itália e o fundador do Plone, o Alexander Lima, estava mostrando, esse ano foi legal porque a gente tem 2 cases legais. O da Novel, tem o pessoal da Novel aí? Ah, sim, os caras levantaram a mão, então o pessoal da Novel aí. E esse outro case aqui, tem o pessoal da CIA. Ah, não, eles não podem se identificar. O cara soltou essa, né? Bom, e aí é o seguinte, eu já falei do Google App Engine, tá? Que é esse produto aqui. Ah, bom, ele me citou, tá? Enfim, e tem o Django, tá? Eu tô falando isso, que o Django foi a melhor coisa que aconteceu para o Python nos últimos anos, porque é o seguinte... eu acho o Zope um produto do caralho, o Plone, que é feito em Zope, é fantástico. Porém, eles atingiram um nível de complexidade que faz com que eles sejam ferramentas mais adequadas para o high-end de gestão de conteúdo. Tá? E o que acontece é que muita demanda de site é para coisa mais simples. E durante muitos anos, como o Zope e o Plone dominavam o cenário dos frameworks web em Python, o Python ganhou uma fama de uma linguagem muito complicada. Mas o Python não é complicado. Na verdade, é o Zope que é complicado. Entende? E o Django veio... ele não foi inspirado no Ruby on Rails, não. Porque, na verdade, ele é mais ou menos da mesma época. Mas
o sucesso do Ruby on Rails é que convenceu os criadores do Django a abrir o código-fonte, porque o Django nasceu dentro de um jornal. Porque eles perceberam que dava para ter um movimento de gente contribuindo com aquilo e tal, não sei o que lá. E o Django tem essa característica comum com o Ruby on Rails. Ele é um framework web muito fácil de começar e muito bom para você ter resultados rápido. Tá? Então, por isso que eu falo que o Django foi a melhor coisa que aconteceu para o Python nos últimos anos, porque o mercado de desenvolvimento de software que mais cresce é o desenvolvimento web. Né? Então, é importante que o Python tenha agora alternativas simples para desenvolvimento web com frameworks, como é o caso do Django e como é o caso do Web2Py. E tem outros exemplos. Tá? Tem um outro framework chamado Web.py, tem um outro chamado TurboGears, tem uma série de alternativas aí. Tá? Bom, então, o site da IDG, a IDG que tem, tem aquele site IDG Now, né, que é um site de notícias de TI importante, eles foram o meu primeiro cliente quando eu comecei a trabalhar com Python em 98. Tá? E até hoje eles usam Python no site. Tá? Tem esse site de busca de imóveis, que os caras estão ganhando muito dinheiro com comissões do mercado imobiliário. Né? O site oficial do governo do Brasil, o Brasil.gov.br, e vários ministérios. Tem um monte de outros exemplos. Tá? Alguns desses clientes, ou vários desses clientes, são clientes da Simples Consultoria, que tem lá os amigos da Simples. Uma pergunta comum, mas dá para ganhar a vida trabalhando só com Python? Bom, eu ganho a vida só trabalhando com Python há 8 anos. Oi? Não entendi. Ah, manda currículo. Manda currículo para o erico@simplesconsultoria.com.br. Mas eu vou falar mais. Se você for no site Python Brasil, aliás, na lista Python Brasil, hoje eu pessoalmente coloquei lá uma oferta de emprego para Bireme, que é o lugar onde eu estou trabalhando. Tem vagas de Python e PHP lá. Tá? Tem demanda para PHP também, mas eu fui contratado para ampliar o uso de Python lá. Então, pessoas que aparecerem lá, que conhecem Python, vocês que fizeram as perguntas, podem se candidatar, que tem uma boa chance. Tá? Ah, o Google vira e mexe anuncia vagas com Python como requisito. A Globo.com começou a usar Django o ano passado. Eu dei treinamento de Django de Python e Django para mais de 40 funcionários da Globo.com o ano passado. Tá? Todas as equipes de desenvolvimento da Globo.com foram treinadas, pelo menos parcialmente, alguma pessoa estava lá nesse treinamento. O INDT, etc. Tá bom? Então, se eu tivesse feito essa apresentação, eu teria colocado aqui Bireme. Tá? Python conversa com outras linguagens. Tá? É fácil você criar um código em C que se comunica com Python. E tem mais uma outra coisa. O Python tem um módulo chamado Ctypes, que é fantástico. Ele permite que um script Python acesse diretamente, faça diretamente chamadas para bibliotecas dinâmicas, tipo SO no Linux ou DLL no Windows, sem que você tenha que escrever um binding em C, que geralmente em outras linguagens você tem que fazer esse trabalho de fazer a ponte da biblioteca em C com a linguagem de alto nível. Em Python, graças ao Ctypes, você consegue chamar direto as funções. Tá? Outra coisa, o Python, na verdade, é uma linguagem, mas ela tem implementações diferentes. As três principais implementações do Python são um que a gente chama de CPython. Geralmente, quando as pessoas falam de Python, eu uso Python no meu trabalho, a pessoa está querendo dizer o CPython. Tá? Mas o CPython é um nome que a gente só usa para quando a gente fala sobre esse assunto, para distinguir, que é o Python escrito em C, um interpretador que roda, que é compilável para Windows, também para Linux, para outros SOs, para macOS. O CPython vem pré-instalado no macOS e pré-instalado na maioria dos Linux. Tá? Mas além do CPython, existe o Jython, que é o interpretador Python escrito em Java. Então ele é escrito na linguagem Java, então ele roda de uma forma totalmente integrada na VM. Tá? Ele compila para .class também. Tá? Ele é capaz de
chamar... A integração é total. Você pode fazer... Se você tem classes em Java, você pode fazer subclasses dessas classes em Python. E se você tem classes em Python, você pode fazer subclasses dessas classes em Java. A integração é total. É um projeto fantástico. Tá? E é pela primeira vez você consegue fazer aplicações Swing com 5 linhas de código. Entendeu? Que é isso que essa apresentação aqui está mostrando. Tá? Bom, e a Microsoft, né, adotou uma estratégia no .NET de desde o início, na verdade, um dos diferenciais do .NET originalmente em relação à plataforma Java é que a Microsoft ela sempre apresentou o .NET como uma plataforma multilinguagem. Né? Agora, esse discurso está muito presente na plataforma Java também, tanto que tem o Jython, tem o JRuby, tem até PHP para Java, né? Não sei como é que chama, mas tem. Enfim. Então, e a Microsoft, ela bancou, então, o desenvolvimento do Iron Python. Na verdade, ela contratou o maluco que fez o Jython para escrever de novo o Python em C Sharp. Tá? Então, é um Python totalmente integrado com o Common Language Runtime da Microsoft. Tá? Bom, Python é super multiplataforma. Já ficou bem evidente isso, né? Roda nisso. A interface gráfica padrão do OLPC, chamada Sugar, é feita em Python. Tá? Já falei dos celulares série 60, iPhone. Isso aqui é engraçado. Isso aqui é o Django rodando dentro do iPhone. Um servidor, um framework web servindo páginas dinâmicas dentro do iPhone. O iPhone como servidor web. Claro que é uma brincadeira, né? Não tem muita utilidade prática. Mas, enfim. Tá? No Android, etc. Python é multiparadigma. Tá? E aí eu tenho uma coisa, um comentário para fazer, que é o seguinte. Ultimamente, o paradigma da orientação a objeto dominou a conversa. Mas ele não é o único paradigma, não é o primeiro e certamente não é o último. E tem um outro que não morreu e, na verdade, está ganhando muita força e é mais antigo, que é o paradigma funcional. Tá? Programação funcional nasceu há 50 anos atrás com a linguagem Lisp e está ganhando uma força tremenda agora com linguagens como Erlang, Haskell, F-Sharp, que é uma linguagem nova que a Microsoft lançou para o .NET. Tá? São linguagens funcionais hardcore. Por que as linguagens funcionais, de repente, estão na moda de novo? Durante 30 anos, todo mundo falava que linguagem funcional era só para acadêmicos malucos. Porque não tem nenhum tipo de programa, não tem um paradigma de programação que mais se adapta a CPUs multicore do que o paradigma funcional. Tá? Os programas funcionais puros são naturalmente paralelizáveis. O programador não precisa fazer nada a respeito, simplesmente ele roda em todos os cores paralelo e tal. Entendeu? Então, é diferente da situação do paradigma orientado a objeto, onde todo mundo que já programou em threads sabe que é um sofrimento fazer um programa funcionar direito em threads. É ou não é? Tá? E não se pode dizer nem de longe que é fácil adaptar um programa que roda numa thread só para várias threads. Não, é um Deus nos acuda. Né? Então eu estou falando isso porque o Python suporta a programação orientada a objetos desde o começo. Ela nasceu orientada a objetos já, mas ela é uma linguagem como a linguagem C++ e como o PHP se tornou recentemente, que é uma linguagem que não te obriga a programar orientado a objeto. Entendeu? Às vezes você vai fazer um script para ler um arquivo e converter as linhas e gravar num outro formato. Para que você vai escrever classes, pelo amor de Deus? Entendeu? Então, o Python não te obriga a escrever classes. Então, por isso que o Marco André falou aqui. Python suporta o paradigma estruturado normal, também suporta a programação orientada a objetos e suporta a programação funcional. Tá? Deixa eu dar um exemplinho rápido do que é programação funcional para vocês.
Uma coisa que tem um estilo bem funcional de programação é essa operação que eu vou fazer. Por exemplo, vamos combinar que muitas vezes quando você está programando, você está processando sequências, né? Por exemplo, você lê um arquivo, então você está processando uma sequência de linhas. Ou você acessou um banco de dados e você está processando uma sequência de registros, né? É a coisa mais comum. Por isso que existe o loop for em todas as linguagens. No Python também tem o loop for, tá? Então eu vou mostrar aqui um negócio que é assim, ó. Olha aqui, ó. Por exemplo, vamos supor que eu preciso fazer isso. Eu quero processar essa lista e produzir esses números multiplicados por 10, por exemplo. Tá? O jeito tradicional de fazer é assim, ó. Uma coisa muito importante para falar. Em Python, você não é obrigado a declarar variáveis, mas você é obrigado a inicializá-las. Não use uma variável não inicializada porque ele dá pau. Isso é uma puta vantagem em relação a linguagens como JavaScript, que tem o undefined. Entendeu? Porque isso pega um monte de erros. Tá? Na prática, em Python, o comando que é a atribuição de valor da variável é a declaração da variável. Você não pode usar uma variável se você nunca atribuiu um valor para ela. Não é óbvio isso, só que, eu não sei por algum motivo besta, muitas linguagens não seguem essa convenção, né? Isso, inclusive, exemplifica uma coisa que eu acho legal do Python, que é um meio termo inteligente. Tá? Ela não é uma linguagem que obriga você a declarar variáveis, mas também ela não deixa você usar a variável sem inicializar. Entendeu? É um meio termo inteligente. Tá? Então, para eu poder jogar valores numa variável lista, eu tenho que inicializar. Tá? Isso é como se eu tivesse chamado o construtor da classe list. Tá? Tá? Fácil, né? Olha uma coisa que eu quero mostrar para vocês. Olha só a elegância desse laço for. Gente, você já parou para pensar? Por que você tem que ter uma porcaria de uma variável inteira no laço for, quando 99,999% das vezes você não está minimamente interessado no valor do i? Você está interessado no item. É? Isso é uma tradição besta que vem lá do tempo do Fortran, que por algum motivo não mataram ainda. Tá? Então, só que várias linguagens estão adotando isso ultimamente, né? Vocês já viram, né? É o for each que apareceu no Java, em PHP. Não, em PHP não é bem assim. Não, eu não sei, no PHP, no JavaScript também não é bem assim, mas enfim. Tem várias linguagens que incorporaram isso daí. Só que no Python sempre foi assim. Porque eu vou falar uma característica diferente do Python, em relação à maioria das outras linguagens. A linguagem Python nasceu de um projeto que era um projeto de usabilidade para programadores. Entendeu? Numa universidade lá na Holanda, os caras estudaram durante anos quais são os erros mais comuns que os programadores cometem. E aí eles pensaram assim, como fazer uma linguagem que evita esses erros? Eles fizeram uma linguagem chamada ABC. Só que essa linguagem logo morreu porque ela era uma linguagem didática. Sabe, tipo linguagem didática? Só que aí um cara que trabalhou nesse projeto saiu e falou assim, não, dá para pegar as melhores ideias do Python, do ABC e transformar numa linguagem prática. E aí nasceu o Python. Tá? Bom, esse é um jeito de fazer. Só que agora eu vou mostrar um jeito mais legal, que é um jeito que tem um espírito da programação funcional. Inclusive é uma sintaxe que o Python pegou da linguagem Haskell, que é uma linguagem funcional.
Tá vendo? Bom, isso daqui não só é mais curto, como quando você se acostuma, é mais legível. Sabe por quê? Porque é o seguinte, quando um cara faz um loop for, ele pode ter mil motivos para fazer um loop for. Mas quando o cara faz uma estrutura dessa, que chama compreensão de lista, só tem um motivo, produzir uma nova lista. A compreensão de lista é uma sintaxe que produz uma lista. Isso não tem dúvida. A só questão que você tem que entender é como que ele está produzindo a lista. Tá? Por exemplo, vamos supor que eu quero fazer isso, mas só com os valores menores do que 10. Tá? Tá vendo? Tá? Então você transforma e filtra sequências, em geral, sequência em geral. Tá? Depois tem uma outra sintaxe parecida com essa, que é igualzinha, na verdade, só que troca o... Eu vou mostrar. Olha, o que aconteceu aqui? A sintaxe de compreensão de lista, ela produz uma lista. A sintaxe, essa outra sintaxe, chama expressão geradora. Ela produz um objeto gerador. O que é isso? Um objeto gerador é um objeto que produz itens sob demanda. Só quando você pede. Tá? Como assim? Olha como. Tá vendo? A expressão geradora, ela pode ser o alvo de um for, porque ela é iterável. Tá? Qual é a vantagem disso? A vantagem disso é que se essa expressão aqui produz 10 bilhões de itens, vai consumir bastante memória. Essa aqui não, porque ela produz um item de cada vez. Por exemplo, o framework Django usa isso direto. Tudo que a gente recebe quando a gente faz uma query é um gerador. Entendeu? De modo que se a query resultar em 20 milhões de registros, não vai consumir toda a memória e derrubar o seu servidor. Porque você só vai realmente acessar os itens a hora que você fizer um loop para mostrar para o cliente, por exemplo. Entendeu? Isso é um conceito moderno. Aliás, é um conceito antigo de programação funcional que chama, tem a ver com lazy evaluation, que é a avaliação preguiçosa. Tá? Hoje em dia, em teoria de linguagem de programação, o adjetivo preguiçoso virou qualidade. Entendeu? É uma estrutura de dados preguiçosa, é uma estrutura que é legal porque ela não consome um monte de memória, porque ela produz resultados parciais. Entendeu? Então, isso é programação funcional. Tá? Eu vou dar um outro exemplo do que é programação funcional. Vamos supor que eu queira fazer o seguinte, ó. Vou pegar uma lista de palavras e ordenar elas pelo tamanho. Como é que a gente faria para ordenar pelo tamanho? Bom, Python tem uma função primitiva chamada len, que te devolve a quantidade de itens de qualquer coisa, praticamente. Um monte de coisas. Se você pede o len de uma string, ele diz quantos caracteres. Se você pede o len de um array, ele diz quantos elementos. Se você pede o len de um dicionário, ele diz quantos itens tem no dicionário. E assim por diante. No Django, quando a gente pede o len de um resultado de query, na verdade, ele faz um select count no banco de dados. Entendeu? Então, vamos ver aqui o que é o len aqui, ó. Thank you.
Tá? Então eu tenho essa lista. Agora eu gostaria de produzir essa lista ordenada pelo tamanho das letras. Porque veja bem, se eu fizer isso assim. Ordenou. Beleza. Mas e se eu quiser ordenar pelo tamanho da palavra? Pronto. Tá? Então é o seguinte. A função sort, ela aceita alguns argumentos. Tá? Aliás, como que eu sei quais são os argumentos da função sort? Olha aí, ó. Mais um motivo pelo qual os programadores Python não dão muita importância para o assunto IDE. Tá? Aqui mesmo no interpretador interativo eu tenho acesso a toda a documentação da linguagem. Tá? E, inclusive, eu estou usando o interpretador interativo padrão do Python, que nem é o mais legal. Tá? Eu vou mostrar um outro mais legal. Então eu fiz uma lista com algumas strings, tá? Ó, eu apertei L tab. Então ele me diz quais são os métodos. Tá vendo? L.sort. Tá? Ó, interrogação L.sort. Esse aqui é o IPython. É um outro shell interativo para o Python. Tá bom? Então, olha, esse aqui é um dos motivos pelos quais o Marco André, que é o cara que fez essa apresentação, os slides, né, ele fala, Python é uma linguagem que é boa para a autoestima do principiante. Entendeu? Você começa a brincar com a linguagem nesse interpretador interativo e, de repente, você está aprendendo e se divertindo, interagindo, e tendo resultado, entendeu? Em uma semana, você está fazendo coisas bastante legais, entendeu? Então, isso me leva aos últimos slides do Python, da apresentação, que são os bônus. A primeira é o seguinte, como por causa das características do Python, que é uma linguagem feita com princípios sólidos de ciência da computação, é uma linguagem... E é pelo fato de que é uma linguagem multiparadigma, Python está sendo usado em muitas universidades como linguagem introdutória. Porque, ao contrário de Pascal, Python não é uma linguagem didática. É uma linguagem que é usada pesadamente na indústria. Mas é uma linguagem fácil de começar. Tá? Em particular, né, o Marco André, que dá aula de Python há muitos anos lá no Sul, né, em Joinville, o MIT, ele está falando essa brincadeira. A partir de 98, a matéria introdutória de computação do MIT, que é considerada uma das melhores faculdades de engenharia do mundo, né, uma universidade americana, começou a usar Python como linguagem principal. Tá? E é por causa disso. Na verdade, é por causa de vários daqueles motivos. Quando perguntaram, o professor do MIT falou, o principal motivo é que Python tinha bibliotecas para mexer com tudo. Então, permitia que eles apresentassem projetos muito variados para os alunos. De robótica, de computação gráfica, de síntese musical, etc. E tal, tá? Outro aspecto que é legal de você aprender Python é que Python tem uma comunidade forte e organizada. Tá? Nós criamos... Há 2 anos atrás, uns amigos e eu, com a gente da comunidade Python, que foi se conhecendo. A comunidade Python meio que foi incubada no fórum do software livre. Tá? Então, a gente foi se conhecendo, saindo para tomar cerveja e tal, não sei o que lá. E aí, a gente criou a Associação Python Brasil, que tem CNPJ e tudo. E com isso,
a gente conseguiu organizar conferências muito legais, porque agora a gente tem um CNPJ e conta no Banco do Brasil para receber patrocínio. Como a gente tem patrocinadores, a gente consegue trazer gente. Por exemplo, a gente trouxe esse ano o criador do Django, um dos dois criadores do Django, o Jacob Kaplan-Moss, e o Colin Winter, que é um engenheiro do Google responsável pelo projeto de otimização de performance do Python dentro do Google, chamado Unladen Swallow, que é um projeto open source. Tá? Esses foram os nossos palestrantes desse ano. O ano passado, não, isso foi em 2009. Em 2008, a gente convidou o Alexander Lime, que é o fundador do projeto Plone, que trabalhou no Google como designer de interface e hoje trabalha na Fundação Mozilla. É um dos principais designers de interface na Fundação Mozilla. E a gente trouxe também o Bruce Eckel, que é um autor daquele livro famoso chamado Thinking in Java, que eu considero o melhor livro de Java que existe, e que é um cara que gosta muito de Python. E hoje em dia ele trabalha até mais com Python do que com Java. Tá? Então, esse ano a conferência vai ser em Curitiba, em setembro, tá? Não lembro as datas exatamente, mas a gente ainda não confirmou. A gente já tem os caras que a gente convidou o ano passado, eles falaram que não podiam, e falaram que se convidasse de novo esse ano, eles viriam. Mas a gente ainda não teve a confirmação deles. Quantos pontos a mais você tem? Mas eu tenho mais três slides. Três slides. Como eu estou achando, está todo mundo interessado em Python aqui. A gente tem uma discussão na sequência sobre um painel bate-papo, quem quiser participar, sobre como participar no projeto livre, que você também está convidado. A gente fazer um bate-papo informal aqui. Acho que como eu estou vendo, tem uma galera aqui querendo falar sobre Python, tá certo? Você arranja mais uns bônus aí. Eu vou te deixar mais uns 20 minutos aí, pelo menos, pode ser? Então, beleza. Você tem mais tempinho aí, tá certo? Oi? E eu vou participar da mesa. Legal. Então, pessoal, Mas aí é o seguinte, falta só mais três slides, depois eu vou abrir para perguntas de novo, tá bom? Então, é o seguinte, a gente tem listas de discussão muito ativas e de um nível excelente de qualidade, inclusive é o seguinte, vira e mexe, a gente tem esse tipo de manifestação espontânea. O cara fala, o cara chega na lista e tal, ou assiste durante uns dias, faz pergunta ou não, sei lá, daqui a pouco o cara pega e escreve assim: gente, eu estou impressionado com a qualidade dessa lista. Pode procurar, por exemplo, no histórico da lista Django Brasil, essa semana mesmo teve uns dois ou três caras que escreveram isso. Um cara escreveu, o outro fala, também e tal, não sei o que lá. Tá? São listas muito legais. E, na verdade, a gente tem muito orgulho de ter agora o domínio Python.org.br. Tá? Porque a gente virou associação, então agora a gente tem CNPJ, então a gente pode registrar o org.br. Então, o nosso portal principal é o Python.org.br, que é um wiki, tem link para as listas, para um monte de coisa e tal, tá bom? Agora é o seguinte, gente, pedir a paciência de vocês um pouquinho, porque antes de terminar, eu quero mostrar uma outra coisa para vocês. Tá? Que é o seguinte, tá? Não sei se vocês sabem, mas os palestrantes da área de software livre aqui na Campus Party não ganham dinheiro para palestrar não, tá bom? Então eu vou fazer um pouquinho de propaganda, tá? É assim, ó, eu trabalho na Bireme de segunda a sexta e aos sábados, frequentemente, eu ofereço oficinas, tá? Eu bolei um formato que tem funcionado muito bem. A oficina é assim. Tem aula 3 horas só, porque eu não acho que esse negócio de aula o dia inteiro, de um assunto só, não dá, porque você enche o saco. Tá? Então, eu dou um curso de manhã sobre algum tema, outro curso totalmente diferente à tarde. E continua na semana seguinte. Só que entre uma semana e outra, eu dou exercícios. Oh, aquela coisa da faculdade, lembra? Na verdade, eu vou contar um segredo para vocês. Não tem jeito de aprender nada interessante nesse mundo se você não quebrar a cuca. É uma ilusão esse negócio do padrão do mercado, de dar um curso de 32 horas, que o cara fica lá 4 dias assistindo um cara para pagar 8 horas por dia, e lógico que o professor, nessas circunstâncias, não vai dar exercício, porque ninguém vai fazer exercício porra nenhuma. O cara tem 8 horas de aula num dia, 8 horas de aula no outro dia, ele não vai fazer exercício, certo? Mas aí é o seguinte, o aproveitamento não é tão bom assim desse formato. É um formato que existe no mercado por causa de uma série de características comerciais e tal, não sei o que lá. Tá?
eu, como não posso oferecer esse tipo de... Na verdade, eu cheguei à conclusão, eu estou fazendo esse outro jeito e funciona bem. E são oficinas curtas, tá? Então, por exemplo, eu não tenho uma oficina de Django. Porque o Django é um assunto muito grande. Pode ser que tenha partes do Django que você já domina e outras não. Tem partes do Django que você precisa e outras não. Então, é focado. Então, por exemplo, sábado agora eu vou dar uma oficina de Django. Vou falar, ó. Django Orme. É só sobre a parte do Django que acessa banco de dados. Como é que funciona isso? Como é que você faz para acessar banco de dados sem escrever SQL? Tá? Então, é assim que se faz. Tá? Então, eu vou dar essas duas oficinas esse sábado. Tá bom? E aí é o seguinte, ó. Depois do carnaval, eu vou dar essas duas. Tá? Então, é como é que funciona a programação no Google App Engine. Ah, na verdade, depois do carnaval, eu vou dar essas duas. Isso e isso. Tá? Porque eu fiz uma pesquisa em dezembro e essas foram as mais votadas. Depois eu vou dar essa daqui também, mas essa aqui é mais interessante para quem já viu isso e tal. Tá bom? Então, como é que você faz para você se inscrever? Ó, você vai no site hangarlic.net. Tá? Você vai ver lá a descrição dos cursos e tem um lugar em cima onde você preenche um formulário. Tá bom? Bom, e agora é o seguinte, hein? Agir rápido. São oportunidades que só existem na Campus Party. É assim, ó. Se você for lá e preencher esse formulário de inscrição e mandar para mim um e-mail com esta palavra, você vai ganhar 50% de desconto. Ou seja, em vez de pagar R$200 por oficina, você vai pagar R$100 por oficina. Só que, ó, só tem poucas vagas, viu? E começa sábado a oficina, tá? Então, a gente precisa fechar negócio até sexta-feira, tá bom? Vocês precisam me escrever agora ou amanhã, e aí, amanhã à noite, durante o dia, como eu trabalho na Bireme, particularmente amanhã, estou recebendo gente do Ministério da Saúde lá, vou passar o dia inteiro em reunião, não vou ter muita oportunidade de ler e-mail. Mas amanhã à noite, as primeiras pessoas que me escreverem, eu vou me dizer, beleza, você conseguiu uma vaga, ou então eu vou dizer, lamento, mas vai ficar para a próxima, tá bom? E é isso aí. Quando você faz uma oficina, esse aqui é o site das oficinas Hangarlic, tá? Hangarlic.net. Atenção, tem uma pegadinha, tá? Porque o site fica no hangarlic.net, mas o meu e-mail é hangarlic.com, tá? Eu ainda não resolvi esse problema, mas, enfim, eu tenho problemas mais interessantes para resolver na minha vida, tá? E quando você faz um curso nas oficinas Hangarlic, você ganha um certificado assim, tá? Esse aqui é um amigo meu, por isso que eu estou mostrando, o Rafael Bai, lembra? Trabalhou na Weimar. Ele já foi meu aluno quando eu era instrutor da Simples. Ele foi meu aluno da oficina de dezembro e ele é meu aluno na oficina de sábado. Portanto, você pode ver que as pessoas aprendem alguma coisa. Tá? E aí, ó, vocês já viram isso aqui? Quando você aponta o celular para isso aqui, aparece essa URL mais esse hash que serve para assegurar que o certificado realmente foi emitido para esta pessoa com esse texto e etc. Então, tá? Então, é isso. Oficinas Hangarlic, eu sou o Luciano Ramalho e beleza, vamos agora abrir para mais perguntas. Quem quer fazer perguntas? Eu estou com uma sede e tem essa goteira aqui, acho que eu vou parar ali embaixo um pouquinho. Eu não sou programador Python, gostei da palestra, achei interessante. Se eu quero começar agora, vou sentar na minha máquina e quero instalar tudo para desenvolver Python para web. O que eu faço? Primeira pergunta, que sistema operacional você roda nesse Mac aí? Não. macOS já tem Python. Abre o terminal, escreve Python, você vai ver aquela mesma prompt que eu estava brincando ali, né? Bom, o Python vem com as pilhas incluídas. Você já tem um monte de bibliotecas aí, tá?
E aí, e aí você precisa de um editor de programação. Todo mundo que programa seriamente em Mac parece que usa um tal de TextMate. Eu era usuário de Mac há um tempo atrás, eu comprei o TextMate, é bacana. Mas aí a próxima pergunta é, o que você quer fazer? Porque, entendeu? Se um cara vai aprender PHP, geralmente ele vai programar para web, mas Python, você pode fazer qualquer coisa. Então, o que você quer fazer com Python? Programar Python para web. Tipo, vai, eu vou pegar um servidor e instalar lá o que eu vou instalar no servidor. Então, como que é o teu nome? Juliana. Ah, então, por exemplo, a Juliana sugeriu dar uma olhada no Web2Py. É uma boa ideia, tá? O Web2Py, como ele tem uma comunidade menor do que o Python, não tem tanta documentação em português para aprender o Web2Py quanto tem para aprender Django. Tá? Por exemplo, o Marinho Brandão, que é um cara que desenvolve Django há muitos anos, tem um livro de graça na internet chamado Aprendendo Django no Planeta Terra, que é um tutorial muito bem escrito e muito suave para você aprender a programar para web com Python. Tá? Então essa é a minha sugestão para você. Dá uma olhada nesse tutorial. Entra na lista. Você vê que isso são, eu acho legal, que são manifestações genuínas, né? Por exemplo, ali a pessoa estava pescando assim, quero o Red Bull. Ela realmente acredita nisso, né? Todas aquelas pessoas estão lá, realmente é legal, né? Isso entendeu? É diferente do que, por exemplo, em relação ao fórum do software livre, onde todo mundo vai lá por dinheiro, entendeu? Mas, voltando aqui ao Planeta Terra, sim, Aprendendo Django no Planeta Terra é o nome do tutorial que você deve pesquisar no Google, tá bom? E entra na lista Django Brasil, que o pessoal é muito gente boa, eu respondo muitas perguntas lá. Eu respondo mais perguntas até na lista Python, mas eu também respondo bastante. Ou de vez em quando eu respondo perguntas na lista Django. E pronto, mais alguma pergunta? Sou o Luciano, eu também não tenho experiência com programação, mas eu andei vendo a respeito do PyGTK. O que você vê a respeito do PyGTK e se tem alguma outra alternativa não ser o PyGTK, o futuro do PyGTK? Bom, então é o seguinte, primeiro, você vai aprender a programar agora, é isso? Tá. Então eu tenho uma dica para começar, antes de chegar em PyGTK. Eu escrevi um tutorial uns 10 anos atrás chamado Aprenda a Programar. Tá? Agora saiu um livro de Ruby que também chama Aprenda a Programar, mas se você escrever Aprenda a Programar Python, vai cair na página que fica no wiki do Python Brasil. É um tutorial para quem nunca programou, é introdução à programação, usa a linguagem Python como veículo. Embora eu tenha escrito há tempos atrás, no tempo do Python, sei lá que versão que era, basicamente tudo que está lá ainda funciona, porque a linguagem é uma linguagem que evolui de um jeito muito... Python é uma linguagem que evolui de um jeito muito organizadinho. Tá? Então, agora, em relação ao PyGTK, é o seguinte, PyGTK é um dos toolkits gráficos para fazer aplicações, né, desktop, GUI, botões, janelas e tal, que existe para Python. Né? Existem vários, não é o único. Por exemplo, quando você... normalmente, quando você tem o Python já instalado, ou quando você baixa o Python, vem um chamado tkinter, integrado. Que nem é muito bom, mas ele é mais multiplataforma, tradicionalmente, por isso que ele vem integrado. O PyGTK é um que nasceu no GTK, né, dentro do GNOME, no mundo Linux, e de uns anos para cá começou a funcionar no Windows, mas ele não é tão fácil de fazer ele funcionar no Windows. Então, um dos defeitos do PyGTK é esse. Se você faz uma aplicação em PyGTK, é fácil rodar em qualquer Linux, no Ubuntu em particular, entendeu? Já tem um monte de coisa feita em PyGTK no próprio Ubuntu, mas para fazer rodar no Windows, por exemplo, ou no Mac... Bom, no Mac o PyGTK é uma tortura, tá? Então tem esse problema. Agora, tem outras alternativas. Uma delas, por exemplo, o Invesalius, aquele programa da Tatiana que ela mostrou, é feito em WxWidgets. Aliás, WxPython. É que WxWidgets é a biblioteca multilinguagem e WxPython é a versão Python dessa biblioteca, tá? Esse daí é um toolkit muito poderoso que funciona super bem em Windows e em outras plataformas também. Tanto que aquilo tudo que do Invesalius é feito nessa linguagem. Ou melhor, com essa toolkit. E tem também o QT, que é um projeto que nasceu no KDE, né, no, no,
de outro desktop para Linux, mas tem para Windows também. Ele é menos popular do que durante, porque durante um tempo a licença para Windows era só, era uma licença comercial, ou então você tinha que usar GPL, sei lá, mas agora está mais fácil de usar o GTK, o QT. Então acho que você tem que investigar, tem várias alternativas aí com prós e contras, tá bom? É, primeiro tem que aprender a programar, com certeza. Tá? Mas uma coisa interessante, por exemplo, programação funcional, aquela característica que eu mostrei, ela torna mais fácil a programação GUI. Porque uma característica que é muito importante em programação GUI é o cara aperta um botão, aquilo vai executar um código. Como é que é a vinculação do botão com o código? Em uma linguagem funcional, você simplesmente pendura no botão uma referência à função que processa o clique, entendeu? Então isso fica muito elegante. E aí, mais alguma pergunta? Oi, boa noite. Eu tava assistindo a sua palestra pelo streamer. Eu comecei a trabalhar com Python agora e a minha necessidade é trabalhar com porta serial. O fabricante de um produto me passou uma interface de desenvolvimento em Python para Windows, com umas bibliotecas deles com serial para Windows. Você está trabalhando no Linux, só que eu acabei tendo dificuldade de fazer de algumas bibliotecas seriais que só trabalham no Windows e não tem a mesma portabilidade no Linux. Existe como resolver esse problema ou eu tenho que adaptar essas bibliotecas? Então, existem bibliotecas para trabalhar com interface serial em todas as plataformas do Linux. Agora, talvez essas bibliotecas que você está falando são bibliotecas proprietárias desse equipamento. Não? E, de repente, ele não está afim de gastar para desenvolver para Linux, porque não tem mercado. Acho que, na verdade, é uma questão de você falar com esse fornecedor. Entendeu? Isso aí é um tema recorrente no software livre, né? Que é o seguinte, determinados fabricantes de hardware acham que só existe o mercado no mundo Windows e não estão afim de abrir o código do dispositivo e também não estão afim de desenvolver uma versão para Linux e aí fica todo mundo meio, tem que fazer engenharia reversa. Isso acontece até com placas de vídeo também, né? Então, é isso. Eu não, acho que é legal você fazer uma pergunta na lista Python Brasil, tá? Tem muitas pessoas lá que trabalham com esse tipo de dispositivo. Quer dizer, nem sei que tipo de dispositivo é, mas estou falando que trabalham com Python embarcado, entendeu? Esse tipo de aplicação. Elite? Ah, tá. Então, pois é, na lista tem uns caras muito craques que trabalham nesse ambiente e talvez eles possam te dar. Eu, como não trabalho com isso, tenho que dar essa resposta vaga. Tá bom? Bem, meu nome é Tony. Python é a coisa mais linda que eu já vi. Dei meus primeiros passos na Python Brasil. É que é o seguinte, há alguns anos a Google contratou o Guido, né? E, ao meu ver, a Google foi a principal empresa que começou a incentivar o uso do Python. E tem alguns meses agora, a Google lançou uma linguagem nova, o Go. O que você acha disso? O Python pode ficar ameaçado? Sei lá, tem mercado para todo mundo? Bom, eu queria primeiro fazer, achei muito legal o teu comentário primeiro, né? E eu quero fazer um comentário em cima disso também, porque eu também acho o Python uma coisa linda. Sério mesmo. Inclusive é o seguinte, na última PyCon, eu tive o prazer de almoçar do lado do Guido van Rossum, que é o cara que criou o Python. Né? E eu perguntei para ele, né? Porque eu percebo, eu sou um cara que eu tenho livros de design em casa, não design para web, design. Entendeu? Design de imóveis e tal, arquitetura, essas coisas. Eu perguntei para ele, mais um detalhe, o Guido tem um irmão que é designer de fontes, hiper famoso, chama Just van Rossum. Tá? Eu perguntei, meu, que tipo de formação vocês tiveram para fazer, para ter esse gosto estético, esse senso estético? Né? E aí ele contou que o pai dele era arquiteto e que a casa dele era cheia de imóveis que o pai dele tinha criado, com característica modernista. Porque se você olhar, eu acho que esteticamente Python parece uma linguagem modernista. Porque é uma linguagem que não tem firulas. Entendeu? Por exemplo, Perl parece uma linguagem barroca. Porque ela é cheia de rococós e arrobinhas e cifrões e tal. Né?
E Python não, parece uma linguagem modernista, né? É reto, é objetivo e tal. Então, eu gosto de falar sobre esse assunto. Agora, a tua pergunta sobre o futuro do Python por causa do lançamento do Go, né? Então, na verdade é o seguinte, a linguagem Go é uma linguagem que ocupa um outro nicho, né? Porque ela é uma linguagem, na verdade, para competir com C, tá? Então, eu acho que não é o objetivo do Google com o Go substituir o Python. Eu acho que o objetivo do Google é substituir C, tá? Porque é uma o nicho é esse nicho aí, tá bom? Em relação ao negócio, uma coisa, a circunstância da contratação do Guido, que é o criador do Python, pelo Google, vale a pena comentar, que é o seguinte, isso foi muito bom para a linguagem, não só porque o Google agora usa Python, não, porque o Google já usava Python antes, né? Por isso que eles contrataram o cara. Mas é assim, o Guido tem um privilégio, a maioria dos engenheiros do Google diz que tem 20% para trabalhar em outras coisas, né? O Guido tem 50% do tempo. Então ele fala assim, antes de trabalhar no Google, ele nunca teve tanto tempo para escrever o próprio Python. Porque em outros lugares que ele trabalhava, ele era obrigado a desenvolver projetos para os clientes a 80% do tempo, entendeu? E outra coisa que é legal mencionar é o seguinte, o Google, por exemplo, desenvolveu essa otimização do Python chamada Unladen Swallow, né? Que o cara que veio da palestra, inclusive essas palestras do Python Brasil estão tudo na internet, viu? Naquele Blip TV. Enfim, o Unladen Swallow é um projeto que o Google desenvolveu como open source, mas pensando também neles, né? Porque para eles, se eles conseguem aumentar 20% do desempenho do Python, são milhares de servidores a menos, né? E de fato eles já estão usando aquele código no YouTube, o cara contou. Mas uma coisa que eu achei muito legal é o seguinte, o Python está passando agora por uma transição do Python 2 para o Python 3, que é a transição mais complicada da história do Python. Eu comecei a trabalhar com Python no tempo do Python 1, e a migração para Python 1 para 2 não foi tão complicada quanto a de 2 para 3, porque eles mudaram algumas coisas mais fundamentais na linguagem. Então, muita gente está falando, bom, como é que vai ser esse negócio do Python 3 e tal? Aliás, a dica, tá? Quem vai começar a estudar Python agora tem que começar a estudar Python 2, que é o que todo mundo usa, é o que tem vagas no mercado, tem biblioteca para tudo. Python 3 já foi lançado, mas ainda precisa gerar o seu ecossistema, entendeu? E uma coisa muito positiva que aconteceu há uma semana atrás é que o Google anunciou que eles vão... quer dizer, na verdade, a equipe do Google que trabalha nesse projeto open source, né, do Unladen Swallow, anunciou que eles vão fazer o merge das otimizações do Unladen Swallow no trunk do Python 3 e não no trunk do Python 2, que é onde eles estão usando agora. Por quê? Porque dessa forma se torna um atrativo para as pessoas começarem logo a migrar para o Python 3 e isso vai gerar o ecossistema e as bibliotecas e tal, entendeu? Então... que mais? Mas assim, na verdade o que é legal do Python é que realmente é uma linguagem agnóstica. Ela funciona super bem no Windows, ela tem o suporte da Microsoft, ela tem o suporte da Sun, né? Através do Jython, né? O Jython nasceu fora da Sun, mas a Sun contratou agora gente que trabalha full time no Jython, né? E é isso aí. Que mais? Já deu os 20 minutos. Já deu. Eu estou precisando tomar uma água também. Vai começar. Vou. Vou dar um toque e começar com o pessoal aqui então. Então, pessoal. Assim, você vê que o cara não larga do microfone, né? Então, tem que ficar brigando aqui, né? Tá certo? Né? O cara já deu meia hora a mais, parece, para ele. Ele olha só, tá querendo pegar o microfone de volta aqui, cara. Ó, meu. Esse é o cara do megafone, tá ligado, né? Bom, é o seguinte, o que eu queria falar, eu queria agradecer muito a presença de vocês, tá? Eu tenho paixão por esse negócio de Python e tal, acesso às listas, vamos continuar conversando. Eu fiquei muito contente de perguntar aquela hora sobre o Google App Engine, metade levantou a mão, isso significa que vocês já estão bem informados sobre Python, né? E vamos nessa, porque há 5 anos atrás não era assim, você estava num evento assim, se perguntava quem sabe, quem já ouviu falar de Python, era 2 ou 3 que levantava a mão. Então, estou super contente e vamos nessa. Gostaria muito de ver vocês na PyCon Brasil, em setembro, em Curitiba, que é um evento de uma qualidade técnica fantástica e uma camaradagem espetacular também, tá bom? Daqui de São Paulo é só pegar um ônibus, provavelmente vai ter caravanas e tal.
E vamos nessa. E no FISD a gente sempre está lá também, tá bom? Então é isso aí. Valeu, pessoal. Obrigado. Obrigado, Bruno, pelo convite e pela apresentação. Que isso. Obrigado, Luciano, sempre abrilhantando aqui essa discussão sobre desenvolvimento de software. Pessoal, eu acho que a área de software livre aqui, a gente está focando bastante em desenvolvimento de software esse ano. A gente tem bastante palestras voltadas para o desenvolvedor. E, obviamente, é um assunto importante para todo desenvolvedor. A gente fica falando aqui de projeto de software livre, de linguagens livres, a gente fica falando de licença, de um monte de coisa. Mas para você que é desenvolvedor, a grande questão é, e aí? Tudo bem, eu curto esse negócio, parece uma boa ideia, história de GPL, de licença Apache, parece bacana, mas como é que eu participo de um projeto de software livre, propriamente dito? Como é que funciona isso? O que é um projeto? Como é que a gente participa?